Muito bom, né? E como disse a vice-governadora, muitas mulheres têm mesmo de enfrentar diariamente jornada dupla, aliás, dupla, tripla, tripla quádrupla, quantas coisas a gente faz, né? E isso, gente, foi constatado numa pesquisa do SEBRAE sobre empreendedorismo feminino. Estou indo ao vivo para nossa redação integrada, porque Susa Rodrigues está lá e vai trazer mais detalhes para gente sobre essa pesquisa. Souza Rodrigues muito boa noite para você, feliz dia das mulheres para você também. Obrigada, Márcia. Um feliz Dia das Mulheres para você também e também para as mulheres que nos acompanham. Olha, um dado que chama a atenção nesse levantamento, viu? É que 69% das mulheres que empreendem aqui em Santa Catarina relataram essa sobrecarga. Isso porque essas mulheres, elas precisam lidar com as demandas dos filhos, da casa e ainda com os negócios. Outro dado também que chama bastante atenção é que 53% dessas empreendedoras já deixaram de cuidar de si ou dos próprios negócios justamente porque tiveram que se doar para essas tarefas domésticas. Isso é um levantamento feito pelo Sebrae que nós vamos trazer daqui a pouco em uma reportagem especial. Inclusive durante a tarde nós conversamos com uma empresária que relatou todas essas dificuldades. Mãe de dois filhos, é esposa, é também filha, né? Porque tem esse contato com a mãe e ainda lida com uma empresa. Então ela relatou essas dificuldades em relação à sobrecarga e também o ato de coragem de empreender. Nós também conversamos com uma pesquisadora da UFSC que tem feito um estudo junto com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, justamente para entender qual é o perfil das empreendedoras aqui no Brasil, viu? Claro que os detalhes a gente traz daqui a pouquinho em uma reportagem especial, Márcia. Muito bem, vamos esperar essa reportagem especial também.